Boa tarde para todos. Meu nome é Wilson Barbosa, sou palestrante de autoconhecimento e esse é o canal do Amor Autoconsciente. E o assunto que eu vou tratar hoje é sobre o efeito borboleta. Ou seja, todos nós, em algum momento, nós vamos romper o casulo da crisálida, porque nós somos crisálidas, nós estamos presos dentro de um casulo. E esse casulo é o corpo físico e são as coisas que nós vemos na nossa volta. A maneira como nós interpretamos o universo, a maneira como nós vemos o universo. E isso é um casulo. Então é preciso libertar-se desse casulo para que nós possamos realmente ver o universo como ele é. E isso é um processo lento, isso é um processo gradual, isso é um processo de dentro para fora. E como nós poderíamos ver a beleza do universo, a beleza da espiritualidade, a beleza das outras dimensões, da sensibilidade, do amor autoconsciente, por exemplo, se nós não rompemos esse casulo que é a ilusão, que são os véus da matéria. Porque nós estamos presos nesses véus. Estamos formatados para entender que o universo é somente aquilo que nós estamos enxergando. E na verdade não é nada disso. A verdade é uma coisa muito mais grandiosa que nós não temos noção. Não temos sequer um vislumbre do que seja a espiritualidade verdadeira, porque essa é composta de muitas dimensões, de múltiplas dimensões. E para experienciar essas múltiplas dimensões é necessário que nós tenhamos uma nova visão do mundo, um novo acordo com o nosso inconsciente, aonde esse inconsciente se torna consciente, aonde nós trazemos para a luz aquilo que está oculto e muitas vezes são as trevas. E essas trevas nós temos que fazer com que a luz penetre dentro delas para que elas se enxerguem verdadeiramente como elas são. E eu vou contar uma historinha que todo mundo já conhece, mas que é muito bom lembrar, que é a história da crisálida. Um menino encontrou um casulo, né, que era uma crisálida de borboleta. Ou seja, o processo da larva, a formação da crisálida e depois a abertura, a saída da borboleta. E ele ficou observando aquilo durante algum tempo, alguns dias, e o desenvolvimento daquela crisálida. E quando ele viu, a borboleta começou a sair. E começou a se espremer, e vou sair, e as asas se esticando, e as pernas, e toda a estrutura da borboleta se expandindo. Aí ele viu que a borboleta não estava conseguindo sair. E daí disse: "Nossa, eu vou dar uma ajuda para essa borboleta", pensou ele. E ele foi lá, de alguma forma, que na verdade eu não sei nem como, mas ele foi lá e deu um jeitinho, e foi lá parando, mexendo e tal, e ajudou a borboleta a sair. Daí saiu a borboleta. Que linda borboleta! As asas muito bonitas. Mas infelizmente aquela borboleta não conseguiu voar. Porque todo o esforço que ela deveria ter feito para abrir as suas asas, para expandir os seus, por assim dizer, músculos, né? Quem pode dizer que é um músculo, mas são fibras daquele ser. E ela não conseguiu voar. Claro, acabou morrendo, porque ela era uma borboleta, ela tinha que voar. Então, muitas vezes nós encontramos pessoas na nossa vida, na nossa linha do tempo, nessa linha horizontal. E são pessoas que nós estamos enxergando de alguma forma que elas estão precisando de ajuda. E nós queremos ajudar aquela pessoa. Mas aquela pessoa, ela tem um tempo que é só dela. E só ela pode ver isso. Nós não temos condições de chegar para uma pessoa e querer trilhar o caminho dessa pessoa. É lógico que se uma pessoa nos pede ajuda, né, se ela vem conversar com a gente, nós podemos sinalizar. Isso deveria ser o correto. Não querer julgar os atos daquela pessoa, querer mostrar, não, isso está errado, isso está certo, isso você deve fazer, aquilo você não deve fazer. Mas nós podemos orientar essa pessoa na medida daquilo que nós já temos enxergado do nosso caminho de elevação espiritual. E pode ser também que aquele caminho, aquele prisma que aquela pessoa está enxergando o universo naquele momento, que com certeza é um prisma diferente do nosso, também vá nos servir de alguma forma como lição. Alguma coisa nós podemos tirar daquilo. Mas o mais importante é envolver essa pessoa com o amor incondicional, com o amor da alma, com a compaixão e com a consciência.
Porque dessa forma, se nós estivermos imbuídos com essas forças, que são as forças da nossa alma, que é a intuição, que é a consciência, imbuídos com estas forças, nós vamos ter condição plena de poder ajudar essa pessoa. Porque a nossa alma, com certeza, unida à alma dessa outra pessoa, porque elas estão conversando no mesmo plano, vão poder se ajudar mutuamente e vão poder se entender. Com compaixão, com silêncio adequado, com o escutar o que aquela pessoa tem para nos falar, se ela quiser falar, se ela vem até nós. E apenas muitas vezes a nossa presença ao lado dessa pessoa vai ajudá-la. Mas não com agitação, não com resistências, não com revoltas, com ódio, com rancor, com ressentimento, nada disso vai ajudar essa pessoa. Mas muitas vezes ela pode estar envolvida nisso. E por não estar enxergando o caminho da paz, ela fica presa dentro do medo, ela fica presa dentro do ódio, do rancor, do ressentimento. E isso vai manter essa pessoa dentro de um ciclo, que é um ciclo involutivo de queda. Ou no mínimo vai mantê-la presa dentro de uma determinada vibração. E se nós quisermos ou desejarmos ou tivermos a intenção de ajudar essa pessoa, o melhor que nós podemos fazer ou deveríamos fazer, ou aquilo que está ao nosso alcance de forma bem simples, é amar incondicionalmente essa pessoa, compartilhar o amor com ela, ter compaixão. Não é pena, pena é outra coisa. Pena é um sentimento que desce, é um sentimento de uma vibração pesada. E quando a gente tem uma vibração pesada, a gente acaba atraindo mais coisas pesadas. Não quer dizer também que vai deixar a pessoa ali sofrendo se ela está do nosso lado. A gente ampara. Nós podemos oferecer um ombro amigo, um abraço, um beijo, um carinho, de forma compassiva, amorosa. E muitas vezes só o que essa pessoa precisa é falar e nós escutarmos isso. Mas não guarde isso para si. Entregue isso para Deus. Coloque seu coração na frente, coloque seu amor incondicional na frente. Não sabe se amar? É muito simples. Comece entregando o amor para si mesmo. Você vai aprender a se amar. Eu dei um vídeo lá no início, foi o meu primeiro vídeo, que fala sobre amar-se. É uma fórmula muito simples. Basta querer. Então, essa é a minha contribuição hoje, a nível de autoconhecimento, que é o quê? Que é a entrega do amor. A entrega do amor para si e para os outros, com compaixão. Deixa que a pessoa faça a sua caminhada. Não quer dizer que não vá ajudá-la se puder. Mas escute a sua consciência. Escute seu amor incondicional. Escute a compaixão. Seja compassivo com essa pessoa. Seja compassivo consigo mesmo. Que é muito importante ser compassivo. É acreditar em si, acreditar na sua alma, acreditar no seu potencial enquanto Deus co-criador, porque Deus está dentro de cada um de nós. E somos todos um, vibrando dentro da unicidade, dentro de uma mesma frequência. Talvez não tenhamos visto ainda isso, a totalidade dela. Com certeza não. Mas ela está aí. E podemos aos poucos ir abrindo essa possibilidade, abrindo essa consciência para que nós possamos realmente senti-la dentro de nós. Um forte abraço, deixe seu like, inscreva-se no canal, faça seu comentário. Eu agradeço muito, não por mim, mas pelo todo, pela unicidade, por todos nós, porque todos nós somos mais importantes do que um, já que somos todos um. Um forte abraço. Estejam em paz.